Olá pessoal, vê só. Eu vou passar para vocês algumas informações, coisas que a gente aprende quando começa a mexer com o sistema de energia solar, tá? Algumas dicas sobre o dimensionamento. Vamos supor, aqui eu tenho meu painel, é um painel de 240 watts, certo pessoal? E nesse painel, em todos os painéis, vem a etiqueta. Bora lá para essa etiqueta aqui desse painel. É um painel da marca Brasil Solar, tá certo? Esse painel aqui ele é policristalino. Eficiência de 15%, potência máxima de 240 watts e uma geração aproximada, aqui ó pessoal, produção média mensal de energia, mais ou menos 30 kW mês, tá? Então, para você saber mais ou menos sobre o dimensionamento do seu sistema de energia solar, basta você ver as informações técnicas do painel que vocês vão comprar. Ou seja, eu sei que esse painel pode fornecer mais ou menos 30 kW por mês. Isso vai variar, pode ser um pouquinho menos, pode ser um pouquinho mais. Depende da época do ano e depende também da irradiação solar de cada cidade, certo? Esses 30 kW são para uma irradiação solar diária média de mais ou menos 5 horas por dia de sol pleno, tá, pessoal? Então a gente pode conseguir chegar aos 30 kW. Na prática, aqui em casa, na região que eu moro aqui no Nordeste, eu consigo mais que 30 kW com esse painel. Porque em um dia de sol, esse painel pode chegar a gerar até 1.400 watts. Daí a gente vê que a geração vai passar bem mais do que 30 kW. Certo, pessoal? Então, essa é uma informação muito boa para vocês. Querem dimensionar? Vejam a capacidade de geração do painel que vocês querem instalar no sistema de vocês. Outra informação, pessoal, é sobre a capacidade de acumular energia do sistema off-grid de vocês, tá certo? No sistema on-grid não há essa preocupação em armazenar energia, porque toda a energia gerada vai para o sistema em forma de crédito. Já no off-grid nós temos esse problema. Aqui a situação é o seguinte: eu posso ter uma capacidade de gerar cerca de 40, 45 kW mês. Vamos imaginar isso, tá? Porém, eu não tenho como armazenar essa energia porque eu tenho apenas 4 baterias de 60. Meu sistema está desmontado porque eu fiz uns testes hoje, pessoal, ali, uma demonstração para vocês daquela bombinha. Então, eu tenho 4 baterias e 4 baterias de 12 volts até ficarem completamente carregadas, elas acumulam apenas 600 watts. Tudo que é gerado a partir dos 600 watts é desperdício, porque não é mais enviado para o banco de baterias. Isso porque esse consumo é apenas à noite, tá? Então é muito importante dimensionar um off-grid para que ele funcione durante o dia, para que ele ligue cargas durante o dia, para que essa energia não seja desperdiçada e essa energia seja consumida por algum equipamento, seja geladeira, seja televisão, ventilador. Colocar o off-grid para funcionar durante o dia, tá, pessoal? E isso é o propósito para o meu sistema. Eu vou fazer toda uma mudança. Chegou um inversor novo, um inversor que promete ser muito bom. Vou trazer aqui esse conteúdo para vocês. Estou montando a chave de transferência, porque utilizar a concessionária como uma reserva, como um backup, é muito bom, pessoal, tá? A gente tem que levar isso em consideração também. Então, vai ser um inversor novo, um inversor que vai funcionar em 24 volts, um sistema com transferência automática. E nesse inversor eu vou poder ligar vários equipamentos que eu não posso ligar hoje, tá? Fazendo assim com que eu tenha um aproveitamento da minha geração diária. Certo, pessoal? Então isso é muito importante para fazer com que o off-grid ele pague o investimento. Porque não adianta só investir, investir, investir e não ter o retorno. Certo, pessoal? É muito importante fazer todo esse planejamento, esse dimensionamento, para que o retorno venha o mais rápido possível. Tá, pessoal? Grande abraço para todos vocês. Aqui está um pouco do sistema todo bagunçado, porém eu tenho certeza que vocês vão gostar muito de como esse sistema vai ficar depois de pronto. Grande abraço, pessoal, e até uma próxima.